de um exército dirigido por um general tático em plena batalha de novo. Mas, Jiu-Jitsu não é só isso. O combate no Jiu-Jitsu não é apenas uma modalidade de esporte para ser praticado e tem muitas outras utilidades e finalidades, sendo as principais. O meio de defesa pessoal. O segundo completo da inteligência humana sobre a força bruta no próprio terreno do psicopático. É um dos melhores métodos de educação física e preservação da resistência e flexibilidade muscular. Um ótimo método de superar a limitação de complexos de intensidade e o recalque dos homens de defesa do psicopático. É o que explicaremos aqui na primeira vez. Quase todos conhecem a parte de educação física, muitos nada sabem. E daqui, em fisioterapia, todos praticamente a ignoram. Estudemos as coisas. Com resistência do agressor, estando sentado e desprevenido. Em situação análoga, mas de corte. Em agressão pela gola,
com uma das mãos. Com as duas mãos. Em caso de gravata de lado, com queda. E para finalizar, defesa de gravata com eliminação do agressor. Terápico do Jiu-Jitsu, contando uma historieta que pode acontecer a qualquer tempo. É mesmo triste não ser forte. Lá se foi a pequena estética. Mas ao nosso amigo ocorreu uma ideia salvadora. Aprender Jiu-Jitsu, um processo de luta que faz homens pequeninos derrotar facilmente verdadeiros gigantes. Fique bem, nem tudo está perdido. E uns meses depois, eis o que aconteceu. Já ocorreram aos milhares. A felicidade e confiança em si adquirida, no Egito, ninguém sofre completa inferioridade física.